Olha aí, gente. Estamos cortando o cabelo. Beleza, irmão? Eita, eita, eita. Ficando bom? Ixi, nós. Vamos gravar, caracol. Tamo junto, ó. Tá muito chique ela, pra falar a verdade. Minha amores, beleza? Acabei agora de chegar no hotel. Cara, foi um dia maravilhoso, incrível. Ó, pequenininho aqui. Oi. Aqui, esse pequenininho. Agora vamos lá. Mantém agora. Esquece de apertar o bumbum, não. Tô apertando o bumbum. Só o braço. Pessoal, beleza? Já começamos, né? Aí o lanchinho. Tamo aí, gente. Tá lotado aí. Bora gravar umas cenas maravilhosas hoje. Olha aí. Foco, força e fé. Nunca esquece que hoje vai ser o melhor dia no mundo.